Mais um vídeo. Agora. Capturar aqui o Raikou na sétima caixa da missão de campo. Eu tava aqui com a missãozinha já pronta, mas sem querer eu completei. Aí agora eu vou ter que fazer essa aqui que eu tava aguardando. Só pra mostrar aqui. Enquanto isso, temos 1 minuto e pouquinho, e eu vou talar um Pokémonzinho aqui que eu já tava querendo talar fazer um tempo. Ludicolo 100%. Vamos primeiro alterar o ataque dele, pois o ataque que eu quero dele é. Cadê? Não. Aqui. Quero ele com ataque de planta. Assim que fica bom. Então. Vou mudar aqui já, sim, e pronto, bonito, de primeira, gasta um só. Sim, que é bom! Então vamos começar a talar ele. 102 mil de Stardust. E já completa a missãozinha ali, a quest do Celebi. Ele é level 34, 100%. Capturei ele assim. Oh, capturei o Lutadia, né? Aí depois eu evoluí. Ele não é muito forte. Também não defende tão bem. Mas é um Pokémonzinho que eu queria estar lá. É um Pokémonzinho maneiro de se colocar no ginásio. Fica lá os bichos tudo parado, tudo sem graça. E ele é lá, pulando de um lado pro outro. Todo engraçadão. Dá uma divertida lá no ginásio. Aqui o CP dele. Só mais um power up. E 2.229 no talo. Esse é o CP dele. Bom. Já vamos salvar aqui. E não é lá essas coisas. Mas. É mais um. Bom, meia-noite, meia-noite. Isso significa que tá na hora de evoluir os natos. Tem alguns guardados aqui já, exatamente para isso. E essa missãozinha do nato aqui tá enchendo o saco, hein? Daqui a pouco eu vou ficar sem crente dele para fazer as missões. Pelo amor de Deus, sofrido. Sacanagem na ética, pra que fazer isso? Acabando com as minhas candies. Já foram 1.500 candies de nato. Ai ai. Vamos lá. Partir pro próximo. Esse aqui. E pronto. Completei a missão. Então já parti pro Raikou. Vamos lá. Vou seguir ele 100% hoje. Por favor. Cadê, cadê? E completando. Muito bom trabalho na sua pesquisa de campo. Parece que aprendemos bastante. Continue fazendo um bom trabalho. Vamos ver o que descobrimos. Nem para variar isso. E um pinecozinho. Mais ou menos. Vou jogar um abacaxizinho nele que não tem muita candy. Um great. Great, great, great. Vamos lá. E partir. Primeiro Pokémon do dia. E agora partir. Pra ele. 2.000 de dash, 20. Vamos lá. E máximo 91. É. Outra pra não gastar muito abacaxi. Não foi excelente. E não ficou.
Vamos lá, Raikou. Vamos lá. Por favor. 14:15. Qual foi, Raikou? Raikou, Raikou, Raikou. E não foi excellent? Caraca. Jurei que ia ser excellent. E ficou. É isso que importa. Mil quatrocentos e quinze, 87 a 91. Vamos ver aqui. Tem ataque no máximo. 87. 14 na vida, 15 no ataque, 10 na defesa. Bom, esse foi o Raikou da vez. E agora só tem mais um para conseguir. Só na semana que vem. Aí acaba Raikou. Vamos só comparar ele com os outros que eu tenho. Tem Pokémon pra cacete que desce um monte logo. Pá, pará. Desci demais. E. É. Mas é bem. Bom, foi melhorando. Quer dizer, foi melhorando mesmo? Esse aqui é o dia 9 do 8? Não, esse aqui foi primeiro. Dia 2 do 8, depois dia 9 do 8, depois esse aqui no dia 16 e esse aqui no dia 23. O último, então, vai ser um 100%. Por favor. Por favor. Preciso de um elétrico bom, não tem nenhum. Bom, como era só isso que eu queria mostrar, então vou finalizar o vídeo por aqui. E a quem assistiu, valeu e até a próxima.